seminário é de suma importância para a Secretaria Estadual de Educação, uma vez que, primeiramente, nós estamos capacitando e qualificando um dos principais agentes da Secretaria de Educação no que diz respeito à qualidade da educação, no acompanhamento dos processos pedagógicos da Secretaria, que é o tutor. Ele está tendo a oportunidade aqui no dia de hoje de debater, de discutir, de construir um planejamento, inclusive. Ele já vai sair daqui com algo bom para levar a uma das nossas 40 regionais para dar sequência num trabalho pedagógico que está sendo feito com muita qualidade. Esse é um primeiro aspecto. De fato, quem faz a roda girar, quem faz a secretaria estar presente, quem motiva, quem consegue essa articulação, essa relação escola e secretaria, são os tutores. O outro aspecto é a pertinência do tema que está sendo discutido aqui, que é a equidade. Nós, que trabalhamos na educação pública, por diversas vezes falamos da nossa necessidade de oferecer ensino com qualidade para todos. E é isso que nós estamos discutindo aqui no dia de hoje, no nosso planejamento, na nossa formação de tutores. Ter uma educação de excelência e de equidade. Então a gente precisa querer que todos aprendam. A gente precisa querer que todos estejam na escola. E a gente precisa reorganizar os recursos para que todos possam usufruir disso. Eu preciso sentir e acreditar que todos os jovens do estado de Goiás são capazes de aprender o conjunto de conhecimentos que a gente põe à disposição no ensino médio. A perspectiva de equidade, certo? Significa eu olhar para o conjunto das diferenças e não deixar que as diferenças sejam desigualdade. Pois nós fomos pressionados por essas questões que atravessam a agenda cotidiana dos nossos diretores, dos nossos professores, dos nossos alunos, e nós dissemos, pois nós vamos ter que constituir aqui um grupo referência para começar a pensar essas questões no âmbito das escolas, das nossas coordenadorias regionais e da nossa CEFOR na capital. E nós constituímos uma equipe de educação, gênero e sexualidade. E nós passamos a ter um programa, o programa número 6, dentro do orçamento do Estado, portanto, no plano plurianual, com recursos para desenvolver as nossas ações. Tá? Goiás apresenta alguns dados melhores do que a média brasileira, a gente precisa avançar muito ainda, principalmente no que diz respeito ao empoderamento da mulher, a questão de raça propriamente dita. Então surgiu o Investiga Menina, que trabalha com questões raciais em salas de aula, trabalha com questões de gênero e o porquê que não tem essa visibilidade da mulher na ciência, da mulher na parte da química, da física, da biologia. Mas meninas estão mais interessadas nas áreas de exatas. Por quê? Porque tem representatividade. Quando não conhecíamos nenhuma dessas cientistas, não víamos caminhos possíveis para poder adentrar lá. Então era como se aquele caminho não pudesse ser cursado por uma mulher, então por ali eu não posso passar. Mas quando conhecemos mulheres que estão ali já há muito tempo desenvolvendo ciência, a gente vê que é possível que se ela chegou, eu posso e várias outras também podem. Goiás tem uma trajetória ascendente do ponto de vista de garantir aprendizagem, tá certo, para os cidadãos goianos, né? Então, para Goiás continuar esse trajeto ascendente, certo, ele precisa... O Estado, a Secretaria e a gente está junto nisso, fazer um investimento de equidade. Esse momento de reflexão nosso, né? De fortalecimento, de ensino, de pegar essas pesquisas, né? De outras regiões e comparar e trazer para a gente como forma de conhecimento para a gente poder conseguir colocar em prática e melhorar lá na escola. Hoje eu saio daqui convicta que nós precisamos olhar as diferenças para que todos tenham a mesma oportunidade.